Este é o Tobias Malaquias. Na realidade, ele é o repórter de investigação da Saleia TV. Ele vai agora investigar que aparelho é este e vai até prová-lo. Como podem ver, ele está a ver se o eixo do moinho está em condições. Ele é uma espécie de azei do artesanato. Sim, está em condições. Não achas, Tobias Malaquias? Sim. Para que é que, agora isto já é o Tobias a pensar, para que é que os humanos querem isto? Mas enfim, se calhar o melhor, como ele não sabe, é eu pôr isto a funcionar. Oh, vês? É para isto, Tobias. É para isto que os moinhos servem. Gostas? Hã? O que é que achas? E pronto. E assim foi um bonequinho da Júlia Ramalho para o Malagueta. Olha, raios, esta parte das ideias que eu tenho, hã? A neta da Rosa Ramalho tinha-me dado este bonequinho, pá. Ah, Tobias, Tobias! Não te vás embora não, que vais ver o que é que eu te faço, malandro!